seguindo a Jesus Cristo. Nesse caminho eu não desisto, estou seguindo a Jesus Cristo. Atrás não volto, não volto não. Atrás o mundo, Jesus à frente. Jesus é o guia onipotente. Atrás o mundo, Jesus à frente. Atrás não volto, não volto não. E para Jesus, estou seguindo uma linda salva de palmas. Meus amigos, tudo na paz? Olha, com Cristo só tem boa notícia. Eu sei que muitos aqui já vêm sempre à igreja, outros estão começando de pouco, mas todo mundo está lutando para obter as vitórias. E nós temos visto Deus fazer coisas grandes em nosso meio, e certamente hoje será uma tarde de bênção. Também vamos ter a Santa Ceia, em que vamos ter comunhão com o Senhor, comendo do corpo e do sangue, bebendo o sangue dele, e isso vai nos ajudar muito em nome de Cristo. Há um versículo em Isaías 26, versículo 3, eu estava meditando nele ontem, e eu falei assim, eu vou passar esse entendimento para os meus irmãos, tudo isso para ajudar você a entender um pouquinho mais de Deus e conseguir a bênção do Senhor. Você sabe que o Evangelho não é religião, no Evangelho que vale a palavra. Nós não temos aqui que o pastor tal falou e tem que fazer, esquece esse negócio do pastor tal. É como diz Isaías 8:20, a lei e ao testemunho, se não falar de acordo, neles não há luz. E nós queremos que você receba essa luz, então é através da palavra do Senhor. Aqui diz no Isaías 26, versículo 3, tu conservarás em paz aquele cuja mente está firme em ti, porque ele confia em ti. Nós podemos aqui dizer o seguinte, sem prostituir a revelação, que Deus conserva em perfeita saúde aquele cuja mente está firme nele, que está decidido, que ele conserva em perfeita prosperidade, o lar em perfeita harmonia. Porque se ele conserva em paz, aquele cuja mente está firme nele, também conserva outras bênçãos. E é o que diz a palavra do Senhor Deus. Ele quer que nós, acima de todas as coisas, tenhamos saúde, assim como próspera está a nossa alma. Então, você que está buscando Deus, pode estar no início, agora, a vida toda, você não sabia que é pela palavra que se busca e se encontra. Eu quero que você preste atenção naquilo que Deus vai revelar para você aqui dentro das Escrituras, para que você possa sair daqui hoje abençoado. E o que que eu tenho que fazer? Você tem que estar com a mente ligada nele, firme, e não abandonar de jeito algum. O inimigo vem com a conversa, vem com outro, um pensamento aqui. Às vezes, sem que você preste atenção, duas pessoas conversando falam exatamente sobre o seu problema, jogando água na fogueirinha. Fica com a mente firme no Senhor. Mas como é que eu fico com a mente no Senhor? Aquilo que você entender da palavra é Deus falando ao seu coração. Nem tudo que eu falo aqui é para você, vou fazer isso, que eu sou um pregador. Muitas coisas são minhas, do meu coração, experiências. Por mais forte que essas experiências tenham sido, elas não servem como doutrina para você. Mas aquilo que da palavra você percebeu, Deus falou comigo agora, ali você tem um norte, ali você tem que colocar a mente firme, ali seu coração, eu vou conseguir em nome de Jesus. Que aí você saiu da esfera do homem que quer lhe ajudar e passou para ter contato com Deus que quer verdadeiramente lhe ajudar. Claro que eu quero ajudar, mas que ajuda eu posso lhe dar se eu sou um ser humano igual a você? Agora, na hora que Deus usa, aí é diferente. Você pega aquilo da palavra e confessa, vai firme dizendo, eu vou conseguir em nome de Jesus, e pode escrever que Deus vai lhe dar essa graça. Ele diz assim, tu conservarás em perfeita paz aquele cuja mente está firme em ti. Então, em perfeita saúde, perfeita prosperidade, perfeita harmonia do lar e por aí fora vai. Porque ele confia em ti.
Quer dizer, a razão é que você passou a confiar em Deus. Até então é tudo vago. Não, eu confio em Deus, mas como é que você confia? Confio. Uma vez eu fiz uma aula em Madureira, no Rio, isso tem uns 30 anos, mais ou menos, e tinha uma moça de outra igreja que eu não conhecia, nem sabia que ela estava na reunião. Isso foi numa sexta-feira. E sábado eu tinha culto de prosperidade. E ela apareceu lá cedo contando. Ela tinha verrugas no braço, que ela só usava vestido e blusa de manga comprida para esconder. Porque todo mundo, o que é isso? O que é isso? Ela morria de vergonha. E graças a Deus que vinha só até aqui. Eu fechava aqui e ninguém via. E eu orava do jeito que eu aprendi lá e tal. Mas ontem eu aprendi a falar com Deus. O que é Deus para você? Antes era assim, aquele lá de cima. E agora, aquele que falou. E orei sério. Cheguei em casa, tranquila e tal, feliz, depois da oração, e fui dormir. Esse missionário, quando eu acordei hoje, 6 da manhã, eu tomei um susto. Eu acordei, puxei a blusa, não sei para que, a manga aqui, acho que era para lavar o rosto, mas não tinha nada. Eu tirei na hora, olhei, não tinha mais verruga alguma. De ontem para hoje, Deus tirou tudo. Eu falei, o que é crer em Deus hoje? É crer na palavra dele. Agora eu aprendi e vou vencer. Ela é de uma igreja tradicional, evangélica, mas tradicional, que não sabia crer em Deus. A maioria é assim, pessoal. Não, eu confio muito em Deus. Na hora que você confia, a coisa funciona para você. Voltando ao Isaías, que ainda tem mais uma palavra aqui. Eu fechei a Bíblia, mas eu pego de novo. Isaías 6:26. Está aqui já. Confiai no Senhor perpetuamente, porque o Senhor Deus é uma rocha eterna. Como é que eu confio em Deus? Aquilo que você entende é o convite de Deus para você. É a senha, é a revelação. Então, entende na palavra. Não da minha boca, da boca de qualquer pessoa, esqueça. Você tem que pegar da palavra. Aí você vai confiar nele perpetuamente. Não está mandando você confiar eternamente. Por quê, missionário? Porque uma coisa perpétua, ela tem início e tem fim. Eterno não tem início e fim. Então nós passamos a existir quando nascemos nesse mundo. O homem e a mulher, quando se unem, eles têm o poder de criar uma pessoa, imagem e semelhança deles. Aí nós passamos a existir. Quando Jesus voltar, nós vamos para o céu. Aí nós não precisamos estar confiando assim, nós vamos morar na casa do Senhor Deus e vamos conhecer como deles somos conhecidos. Se você ainda não é salvo, procura ser salvo. Porque se você passar sem a salvação, passou. Não vai. Jesus falou isso em João 3:3-5. Ele disse, quem não nascer de novo não pode ver o reino de Deus. Aí o Nicodemo falou mais uma coisa, quem não nascer da água, que é a palavra de Deus, e do Espírito, não pode entrar no reino de Deus. Mas é tão fácil, e hoje vai ser uma bênção, e você vai conseguir a sua bênção. Nós vamos agora dar a volta da vitória. A volta da vitória são 6 vezes que a gente levanta o dedo no meio do hino e faz assim, da esquerda para a direita. Preste atenção nisso. Na hora que você vai dar a volta, você estará desfazendo o mal da sua vida. O mais importante, você sentiu uma alegria, Jesus está visitando você. Naquela hora você ora que a sua bênção está perto. Vamos ficar de pé agora e vamos cantar com alegria? Ô maestro, preparado aí? Vamos aplaudir a Jesus, pessoal.
grande, nós temos que andar em comunhão. A nossa fé é tudo, a nossa fé em Deus. Ele tem a misericórdia e piedade dos filhos seus. Oh, glória, nós damos glória. Ele vem para mudar a nossa história. Oh, glória, nós damos glória. E vamos todos dar a volta da vitória. Tome posse da tua bênção, Deus quer te dar. É o fogo do Espírito Santo, é o fogo do Espírito Santo, é o fogo do Espírito Santo que vem te ajudar. Oh, glória, nós damos glória. Ele vem para mudar a nossa história. Oh, glória, nós damos glória. E vamos todos dar a volta na vitória. Deus é o nosso Pai, é o Criador. O seu poder é lindo, vem para nos curar. Vem para fazer milagres e maravilhas, vai operar. Oh, glória, nós damos glória. Ele vem para mudar a nossa história. Oh, glória, nós damos glória. E vamos todos dar a volta na vitória. Estou vendo uma chuva de bênçãos. Estou vendo uma chuva de bênçãos. Vem vindo pra cá. É o mestre que opera milagres. É o mestre que opera milagres. É o mestre que opera milagres. Vem nos visitar. Podem sentar e vamos agora ver as maravilhas das campanhas que fazíamos antes da pandemia. Que com a pandemia a gente ficou de braço cruzado e não pode ir para lugar nenhum. Mas Jesus vai nos devolver esse tempo e vai ser ainda maior. Maestro, por favor, vamos a essas maravilhas. Somos templo do Espírito Santo, a casa que o nosso Pai escolheu para morar. E por isso não sobra espaço para qualquer doença. Eu tinha uma dor dentro desse osso aqui do braço e respondi aqui. Eu penteava meu cabelo só até aqui, mas para pentear o resto eu tinha que levantar com esse para poder alcançar, sabe? E à noite eu dormia, mas era com sufoco por esse lado, só dormia mais por esse lado. Tava me incomodando, sabe? Agora? E agora, para a honra e a glória do Senhor, o Senhor me perdoa. Faz tudo que você não podia fazer. Eu faço tudo e não tem mais nada. Palmas para Jesus, ô oh, Jesus! Estou afastada da firma, um problema de coluna. Eu tenho lá 3 anos. Afastada? Afastada da firma. Sem fazer nada? Sem fazer nada. Porque eu peguei esse problema na firma. E doía muito isso? Ixi, não consigo nem dormir. Ficava muito de pé, doía. Não podia fazer exercício? Também não. Agora use e abuse do exercício aí, em nome de Jesus. Jesus é lindo. O seu corpo é templo do Espírito Santo. Jesus mora dentro de você, o ser mais santo, o único, que criou todas as coisas, agora mora dentro de mim, mora dentro de você. O que você não pode fazer com ele? Tudo! Você pode ser poderosamente usado para desmanchar qualquer obra de bruxaria, de feitiçaria.
podem ter dado 1000 cabritos para o diabo, invocado o príncipe das trevas, Satanás do inferno, e Ezequiel faz isso. Você chega porque você tem Jesus dentro de você e está desfeito em nome de Jesus, e tudo aquilo é desfeito. No nome de Jesus, todo mal é quebrado e ele habita em nós. Pastor, eu já tirei a metade desse pé aqui e ele não aguentava pisar no chão não, e o médico já estava querendo tirar os dedos. Por que que você tirou a metade desse pé? Diabetes. Diabetes fez. E como é que você andava com esse pé? Eu quase não ando, eu fico mais deitada dentro de casa. Você andava com dificuldade? Eu não aguentava pôr no chão, não. Então imita como é que você andava. Ficava assim. Assim? Agora anda normal. Meu irmão, esse Deus tá lindo. Na Coreia do Sul, vemos um show de maravilhas. Ela tinha perdido sensibilidade por causa de algum problema de nervo. E agora ela tá beliscando e tá sentindo. Tá beliscando aqui, tá sentindo. Aleluia. Não conseguia andar direito, agora tá andando bem. Como é que andava? Mostra pra mim. Assim. Anda, anda rápido, anda normal. Normal, normal, normal. Oh, glória a Deus, oh, glória a Deus. Torceu o pé há um tempinho atrás e aquilo lá fez com que ela não andasse direito, mas ela veio decidida a ser curada. E até pouco tempo atrás ela tinha uma tala, inclusive, mas agora ela falou mostra que consegue até pular. Mostra como é que o senhor andava antes. Então, como é que o senhor andava antes? Antes. Ela fazia desse jeito, mas era muita dor. Agora anda normal. O mundo inteiro precisa conhecer o Deus poderoso a quem servimos. Nele, alcançamos o impossível. Esse Deus é tremendo, pessoal. Vamos aplaudi-lo. Irmãos, como hoje tem Santa Ceia, eu tenho que andar um pouquinho rápido. Mas não de muito não, para você não perder a bênção. E tudo vai dar tempo. Hoje eu estou falando sobre paciência esse final de semana. Coisa que a gente nunca falou. E muito importante. O missionário, o que é paciência? É uma virtude que o Criador dá ao ser humano, a todo ser humano, para que ele seja tolerante com os erros alheios, que machucam e incomodam, principalmente quando feitos contra a nossa pessoa ou contra algum familiar nosso. A gente tem que ter paciência e não entornar o caldo, vou resolver isso na briga, que não adianta. Uma oração resolve tudo. Você muda qualquer situação quando você decide a fazer a vontade de Deus. Eu tenho um livro que eu escrevi há muito tempo sobre presente, a dádiva que abençoa quem o dá. Alguém está lhe prejudicando, manda um presente para ele. O que, missionário? Um automóvel? Não, coisa maior, uma bênção. Esquece negócio de coisa material. Senta diante de Deus, Deus está me prejudicando. Mas isso é obra do inimigo. Tira essa maldade do coração dele e abençoa, abre as portas. A pessoa às vezes tem sucesso em algum setor da vida, até no casamento, e começa no trabalho, na vizinhança, a maltratar as pessoas. Nós temos que ser pacientes. Jesus ensinou em Lucas 21, 19. O que que Jesus disse em Lucas 21, 19? Na vossa paciência, possuí a vossa alma. Não seja uma pessoa que explode e Deus, se o senhor não curar, eu vou te abandonar. Não, fala bobeira não. Você vai abandonar Deus, você vai para onde? Quem abandona a vida vai cair na morte. É isso que o diabo quer. Não, Deus só vai mostrar o que, que o senhor fez para outros, porque Deus trata todo mundo igual. Ninguém é melhor do que você, nem você é melhor do que ninguém. Todos nós temos o mesmo tratamento de acordo com o dom que nós recebemos dele. E aí é só viver a vida. Deus deu promessa a Abraão, que Abraão seria pai de um menino, ele e Sara. Mas Sara já estava chegando aos 70 anos, e ele vendo, não tem mais jeito. E ele aos 80, aí ele estava meio desesperado, não. Abraão deu lição para nós. Vamos para Romanos capítulo 4, porque talvez você está achando demorado o cumprimento da promessa de Deus. 4.
16 é o versículo. Portanto, é pela fé para que seja segundo a graça, a fim de que a promessa seja firme a toda a posteridade, não somente a que é da lei, mas também a que é da fé de Abraão, o qual é pai de todos nós. Então nós temos que pegar isso e sermos pessoas pacientes e tolerantes, que a promessa, ela é para toda a nossa posteridade. É para você, para os seus filhos, netos, mas você tem que experimentá-la, senão você não vai conseguir falar da palavra de Deus. E o resultado é, às vezes, filho de uma pessoa salva está agindo igual filho de uma pessoa perdida, porque ela não soube transmitir. Quando você sabe transmitir o recado de Deus, aquela pessoa encontra Deus, ainda pequena, e começa a servir a Deus, e não vai dar problema para você durante toda a vida dela. Versículo 15. Porque a lei opera a ira, porque onde não há lei, também não há transgressão. Eu quero chegar onde eu quero. Portanto, é pela fé para que seja segundo a graça. Se não for pela fé, não é segundo a graça de Deus. O que é graça de Deus? É um mover de Deus em sua direção, em seu favor, que resolve os seus problemas e você não tem que pagar nada. É coisa simplesmente presente do nosso Criador. A fim de que a promessa seja firme a toda posteridade, não somente a que é da lei, mas também a que é da fé de Abraão, isso eu já tinha visto. Como está escrito, por pai de muitas nações te constituí, disse Abraão, perante aquele no qual creu, a saber, Deus, o qual vivifica os mortos e chama as coisas que não são como já se fossem. Se já fossem. Então vamos prestar atenção. Deus, ele simplesmente vivifica os mortos. Se o seu dedo morreu, o doutor quer cortar. Mas se orar, ele volta a viver. Uma vez eu estava entrando no cinema Piedade, no Rio, para fazer uma reunião. Eu vi uma coisa muito triste. Estava ali com meus 30 e poucos anos, e chegou uma família missionária, pelo amor de Deus, nós somos da igreja tal. Nós trouxemos a mãe falando, a minha filha, mas ela não pode sair do carro. O doutor, segunda-feira, vai cortar a perna dela. Isso era domingo. Eu vou se cortar, é missionário, está gangrenado, não tem mais jeito. Aí eu fui, eu entendi. Meu irmão, eu nunca vi uma coisa para feder tanto como uma perna já podre. Ela estava sentada, enrolada assim, roupa nela assim, e no banco trás de um Opala. Eu entrei, fiquei entre as pernas dela para orar assim. Mas era muito, o cheiro muito forte. Foi Deus misericórdia. Ministrei uma palavra para ela, orei sério, e falei assim, Deus abençoe, saí, eu precisava de ar limpo. Meu Deus, como é que pode um ser humano desse jeito? Eu lembrei dos médicos, mas o médico tem que fazer ele o curativo, cortar. Foi, a gente pensa que ser médico é bom, e eu queria ser médico quando era pequeno, mas tem os seus problemas também. Eu quase não aguentei, sinceramente. Segunda-feira chegou e foi levar ela para cortar a perna. O médico foi tirando aquelas talas que tinha com aquelas casas que tinham colocado. Epa, aconteceu uma coisa aqui, estava tudo rosa. Não cortou. Eu estou em Campinas pegando, citei esse caso, a mulher ficou em pé. Posso falar, missionário? Eu sou tia da moça. É verdade isso? Exatamente como o senhor está falando. E o médico disse, vocês deem para a família, colocar isso no Globo, Jornal do Brasil, que era do Rio, São Paulo, Folha e o outro que estava, acho que é Estadão, New York Times, Paris Le Monde, vocês têm que colocar no mundo todo que isso não existe o que aconteceu com ela. Irmão, esse é o nosso Deus. Outra coisa, ele tinha feito um enxerto de osso, ele disse, onde faz o enxerto fica dois calos, não tem calo. Deus sabe fazer a coisa. Irmãos, agora vamos chegar ao Abraão, o qual em esperança, creu contra a esperança que seria feito pai de muitas nações, conforme lhe fora dito, assim será a tua descendência. Por quê? Porque o homem estava velho, ele não podia fazer, mas ela com 70 anos, nunca daria a luz. Deu aos 90. Deus esperou, chegou a 89 para fazer a obra.
e não enfraqueceu na fé, nem atentou para o seu próprio corpo já amortecido, Abraão, pois era já de quase 100 anos, nem tampouco para o amortecimento do ventre de Sara. Três fatores aqui. E não duvidou da promessa de Deus por incredulidade, mas foi fortificado na fé, dando glória a Deus. Quarta revelação. Estando certíssimo de que o que ele tinha prometido também era poderoso para o fazer. Por isso, isso foi imputado como justiça. Quando você entende a palavra de Deus e tem um ato de fé, mas não é um ato cego, eu vou pular de cabeça para baixo, não vai nada, pode contratar a funerária que vai ter mais um morto aí. Quer dizer, quem mandou pular de cabeça para baixo? Você é louco que faz isso. Agora, se Deus diz para você que fez a obra, que vai fazer, você creia. O Abraão, o que, que ele fez aqui? Em esperança, creu contra a esperança. Outro, não enfraqueceu na fé. Outro, não duvidou da promessa. E o outro, estava certíssimo do que lhe tinha prometido, era poderoso para fazer. Não se explica, não adianta forçar a pessoa, mas a pessoa entende, pega uma fé, ela sabe porque sabe. Não sabe explicar como é que ela sabe, mas ela sabe que aquela bênção é dela. E ela se apropria da bênção e Deus opera. Vamos ficar de pé, quero orar por todos vocês agora, em nome do Senhor Jesus. Oh, Deus quer lhe visitar e visitar muito agora. Na hora que eu estiver orando, creia. Feche os olhos e já começa a orar agora. Pai, já estão começando a orar. E alguns, ó Deus, estão pedindo perdão de pecados, coisas de anos atrás, mas que está atrapalhando, e elas sabem disso. E essas pessoas estão dizendo: perdoa-me. E claro que o Senhor vai perdoar, porque Jesus sofreu esse pecado, Pai, para que a pessoa não tivesse. Agora o Senhor quer purificar todo mundo que confessa, purifique agora, Pai. E alguns estão dizendo: eu quero ser salvo, eu quero ter Jesus na minha vida, eu quero ir para o céu de luz quando eu passar dessa para outra, acabar os meus dias. Então, Pai, dê a salvação agora, enraize essa pessoa na fé. E todos aqui vieram porque tem problemas, Pai, é uma dor, é um problema sentimental, é um problema de trabalho, é um problema de toda a ordem, de doença também, doença no corpo, doença na alma, na mente, problemas, ó Deus, de todos os momentos, de todos os sentidos. Mas eu agora, como ministro do Evangelho, eu vou usar o teu poder agora e uso, eu amarro toda a força do inimigo que está atacando essa pessoa, que está fazendo essa pessoa viver doente, enferma, perturbada, aflita, desesperada. E eu digo agora: demônio, chegou a hora, hein, de você começar a sair e ir embora. Eu não estou pedindo, eu estou falando como ministro do Evangelho, e como tal eu digo: acabou, porque essa pessoa abriu-se para Deus, Deus entrou, e quando Deus entra, você não pode continuar aí. Pega a sua dor e vai embora, a sua doença e vai embora. Pode ser a pior doença do mundo, pode ser o câncer, outra doença autoimune, você vai sair agora em nome de Jesus de Nazaré. Pode estar em qualquer parte do corpo dessa pessoa, qualquer mal, o mal mais simples, o pior mal que existe, pois agora eu digo: saia, vai embora, desapareça, não perturbe, dissuma, não vai ficar mais, está repreendido, está amarrado, está expulso esse mal agora. Solta essa pessoa, solta de qualquer parte do corpo, você entrou nos ossos e a coisa está séria aí, para você, demônio, porque agora o fogo de Deus está passando e você vai ter que dar o fora agora. Você entrou no sistema linfático, saia também do sistema linfático, de qualquer outra parte do corpo, sistema digestivo, sistema respiratório, aí saindo agora o sistema da visão, da audição, vai soltando essa pessoa em nome do Senhor Jesus Cristo. Eu estou exigindo agora, e você vai saindo do sistema circulatório, do sistema urinário, reprodutor, masculino, feminino, vai saindo agora em nome do Senhor Jesus. Está amarrado todo mal do sistema excretor, sai agora. Tem que sair, tem que ir embora, da cabeça, da vista, onde estiver, do cérebro, saia, vá embora, em nome de Jesus. Pai, eu declaro que quem orou comigo agora, com fé,
está curado e liberto em nome de Jesus. E você diz: eu creio. Sente um pouquinho. Você que está em casa, você depois, o pastor já vai perguntar, vocês dão um testemunho para ele. Você que está em casa vai dar um testemunho agora. Você vai ligar para nós e conta. Ou manda um texto pelo WhatsApp ou pelo Telegram. O WhatsApp é 219-9077-3468. Repetindo, só texto, não manda voz nem vídeo não. 219-9077-3468. E graças a Deus por isso. Maestro, vamos agora à novela da vida real, por favor. Josiele engravida em 2014. Com 5 meses de gestação, ela é submetida a uma cerclagem uterina para segurar o bebê. O procedimento consiste no fechamento do colo do útero, evitando que a criança nasça antes da hora. Foi onde eu tomei a anestesia RAC. Eu já saí mal do hospital desde aquele dia. Ela tinha ali problemas na coluna devido ao RAC, né? A anestesia raquidiana, ou RAC, é indicada para cirurgias na região abdominal e extremidades inferiores, sendo muito utilizada em cirurgias obstétricas. Uma das reações mais comuns à anestesia é a dor de cabeça. Mas em casos bem mais raros, a RAC pode provocar infecção ou trauma nos nervos, causando dor e queimação de intensidade forte. Josiele faz parte desses casos raros e sintomas pós-anestesia, tendo os nervos da coluna afetados. Eu trabalho, eu tenho salão em casa, então eu sentia muita dor nas costas para fazer o meu trabalho. Ela estava sempre com dor nas costas. Ela tem uma gestação normal, mas no parto precisa tomar novamente a RAC. Josiele piora ainda mais. E a dor nas costas não passou desde então, eu fazia tudo com a dor nas costas. Pedia muita ajuda para mim, segurar as crianças. Não podia encostar as costas na cadeira. Quando eu deitava reta, doía as costas, eu sempre tinha que deitar de lado, né? Tomava remédio, só que como eu tô amamentando, faz mal pro bebê, né? E eu não queria, assim, eu comecei a clamar mais a Deus ainda por essa cura. Minha esposa tem muita fé, até a cura do nosso filho, nos dois, né? Saiu lá da nossa denominação e foi para a Igreja da Graça pedir oração para ser curado. E realmente o primeiro filho foi curado, que não podia tomar leite. E o segundo também, tinha um probleminha no umbigo, que era soltado assim. O obreiro orou e recebeu a cura também na Igreja da Graça. Eu pedi para Deus que, se Ele quisesse, Ele poderia me curar, né? Em um culto realizado em Florianópolis no dia 14 de julho de 2016, o missionário ora justamente por mulheres que tomaram a RAC. Ele falou que Deus estava curando uma mulher que tinha tomado uma anestesia raquiana e sentia muita dor nas costas. Essa senhora que desde que teve o neném não teve mais saúde, porque aquela anestesia chamada raquiana atrapalhou a coluna dela. Ela vai ser curada agora. Naquela hora eu senti que aquilo era para mim. Tanto que as minhas costas começaram a queimar e os meus braços adormeceram. Eu me dei de conta, eu estava sentada e com as costas assim, bem retinha. E ele chamou as pessoas para dar testemunho de que tinha sido curado da perna, né? Então eu acabei não indo. Foi bem renovado, assim, pelo poder de Deus e começou a fazer mais coisas, assim, né? Que não podia. Andei de salto ontem, que eu não podia, né? Doía muito as costas e eu não senti dor nas costas. Não sinto dor. Agora ela já foi abençoada e nós estamos sendo abençoados também, né? Naquele dia eu peguei o papel, eu preenchi, né? Para começar a ser patrocinadora. Porque muitas pessoas vão ser alcançadas através disso. Eu sou totalmente grata a Deus, assim, por tudo que Deus faz por mim, assim, né? Por todas as bênçãos, por tudo que Ele prepara para mim, né? E o Senhor não tem, assim, explicação, né? A gente falta palavras para agradecer a Deus por tudo que Ele faz. Ele merece uma salva de palmas, irmão. Olha, eu já esqueci de pessoas vítimas dessa anestesia.
Há uns 30 anos ou mais que Deus já começou a me usar. Aí me explicaram como é que era. E se tiver alguém, hoje nós vamos orar, você crê, você ficar livre desse mal aqui ou em casa, são muita gente. E quem está em casa, manda o testemunho pelo telefone. Tem da Covid também, manda. Familiares foram curados, manda contato. O WhatsApp é 21, ou o Telegram, né? 219-9077-3468. Vamos agora à primeira pergunta, Maestro, por favor. Missionário, qual é a melhor forma de fazer a obra de Deus? Obedecendo aquilo que Deus fala com você pela palavra. Isso é que é importante. É você estar sempre em comunhão com Ele, meditando. Não ler a Bíblia só por ler, é para aprender, é o livro de Deus. Você lê devagar, com paciência, que nós vimos hoje. E Deus então vai lhe dirigindo, aí você vai ser uma boa obreira do Senhor. Segunda pergunta. Missionário, o que realmente está acontecendo quando somos tentados? Quando somos tentados, o diabo quer nos derrubar. O que nós fazemos? Como Jesus ensinou, quando o diabo tentou Jesus. Está escrito, cita a palavra e não dá mais bola para o inimigo. Se você começar a conversar com ele, tem que ir embora, não te quero. Ele fala, não vou, vai sim, não vou. Você fica num namoro feio ali, quer dizer, você pega um tijolo da palavra de Deus, joga na cabeça dele, vai embora, em nome de Jesus, e acabou. E não dá mais bola para ele, que ele não vai ficar te cercando mais. Vamos abrir o coração agora? Missionário, vivo uma situação em família complicada. Minha filha mora com um rapaz com o qual nunca aprovei a união, pois, além dele não gostar de trabalhar, maltrata as crianças. No entanto, ele quer regularizar a situação conjugal com a minha filha. Preciso fazer com que os olhos dela se abram, missionário. Isso é uma cilada. Como eu devo orar? Eu acho que você está errada. Você tem um preconceito, ela gostou do homem, foi morar com ele, arranjou filhos, e ninguém arranja filhos à toa, porque gosta. Agora você tem que orar para ele ser salvo. Ele pode ser a pior pessoa do mundo. Se for salvo, vai ser a melhor pessoa. Aí você vai ver que realmente ele gostava dela, ela gostava dele, e vão ser felizes. E você vai ser feliz também. Você tira ela com vários filhos, caminhão cheio. Quem quer um caminhão com tanto peso assim? Vai ficar feio o negócio aí. Deus está dando a direção. Passa a orar agora para ele se converter. Fala assim, olha, ele quer regularizar, primeiro regularize com Deus. A que tiver regularizado com Deus, aí não vão regularizar a coisa. Mas é rapidinho. Mas com amor, para de chegar bem. Como é que vai? Tudo bem? Mudei, mas que sogra bonita e abençoada que eu tenho, amorosa. É isso que vai fazer a diferença em nome de Jesus. A moça ali que teve o neném com a Raquiana, ela passou a ser patrocinadora. E muita gente também é patrocinador. Porque nós estamos atingindo o mundo, aí essas pessoas nos ajudam. Se você já sentiu a chamada, seja patrocinador. Veja agora esse testemunho que eu vou dar das missões no mundo. Por favor, maestro. Muitas pessoas ainda não conhecem a Jesus e há nações fechadas para o cristianismo. Por isso, em tempo e em fora de tempo, pregamos o Evangelho. E não há mal que prevaleça contra a Igreja do Senhor Deus. Através dessa obra, ele continua realizando coisas extraordinárias. Olá, Dr. Soares. Não posso falar meu nome, nem o país em que vivo, devido às perseguições religiosas. Mas envio esta mensagem para o Senhor com grande alegria para testemunhar a bênção mais linda que Deus poderia me dar. Como muitas mulheres, eu sonhava em ser mãe, mas mesmo com as minhas tentativas, esse sonho não se realizava. Então, no ano passado, pedi oração para que Deus abençoasse o meu ventre. E hoje, testemunho que meu clamor foi atendido. Mesmo em meio à pandemia, eu engravidei e tive um menininho perfeito e saudável. Sou uma mãe muito feliz. Louvado seja Deus eterno, que nunca nos desampara. Obrigada pelas orações, Dr. Soares. Com Deus ao nosso lado e com nossa equipe de patrocinadores, o número de testemunhos como esse crescerá cada vez mais.
Me patrocinei pela minha saúde, pela prosperidade da minha família. Estou muito feliz porque tudo está indo bem na minha vida, na vida da minha família. Pago da filha, né, que ela tinha problema de reumatismo, de muita coisa. Ela está muito bem. Hoje ela trabalha, não sente nada mais. Né? E ajudo também, né? As pessoas que não conhecem Jesus ainda, sei que eles vão ser abençoados também. É um investimento muito maravilhoso que eu fiz. Eu estou muito fiel sobre isso, porque Ele me ajuda muito. Até aqui nos ajudou o Senhor e cremos que Ele nos levará além. Olha, se você sente a chamada para ser patrocinador, bate aquele desejo, você sabe até a quantia. Eu não sei, então Deus não chamou você. E nós nem queremos que você ajude, porque aqui é ministério. E se você tem a chamada, comece hoje. Você que é patrocinador, lembrando que essa semana é crucial. Temos grandes pagamentos a fazer e vamos fazer em nome de Jesus. Como é que eu faço, missionário? O QR Code, que é esse desenho aqui, tem toda a informação. Põe seu telefone no modo câmera e aproxima, dá um toquezinho na tela e já aparece toda a informação. Eu não sei fazer, eu vou citar os bancos, você anote ou tira uma foto do televisor seu que vai aparecer aí. Banco Bradesco, para você fazer a transferência para nós, faça para a agência 3378-2, na conta 29-315-612. Banco Itaú, a nossa agência é 0406 e a conta é 42717-9. Banco do Brasil, a nossa agência é 0472-3. Nossa conta 62120-0. Santander, a agência é 3795 e a conta é um número grande com 10 algarismos. 0300, outra vez, 0021-5. Lotérica, é só chegar para doação para o Show da Fé, convênio 3091-2065. E se você faz transferência da sua agência e conta para nós, mesmo banco, é só colocar o valor. Outro banco tem que acrescentar o CNPJ da igreja. Igreja Internacional da Graça de Deus, CNPJ 30902803-0001, que é mil ao contrário, traço 00. Só isso aí é o bastante. Ainda tem o Pix, que hoje todo, um grande número de pessoas está preferindo. O Pix, você abre o aplicativo do seu banco, clica na palavra Pix, clica em pagar por QR Code, aí vai aparecer, você pega o seu celular, põe no modo câmera e vai nesse QR Code aqui, esse é outro, aí abre para você, você põe o valor e manda, isso é 2 segundos, você já faz tudo isso em nome do Senhor Jesus. Vamos agora falar da nossa TV, pessoal, quem não tem nossa TV está perdendo 24 horas por dia, 11 canais evangélicos, mais 49 gerais de cinema, de filmes, de entretenimento, só não tem canais de coisa errada. Por favor, maestro. Eu tenho uma criança, né? Eu tenho uma filha que hoje está com 8 anos. E ela gosta de desenho. Ela agia igual o desenho. Se o desenho estava lá gritando, ela gritava. Hoje a gente vê que mudou o comportamento da minha filha. Então isso, para mim, é importante. A TV fica no quarto dela, então eu fico tranquila. Ela sei que ela tá lá dentro assistindo os desenhos, é algo que não vai mudar o comportamento dela como uma menina cristã. Através da nossa TV, com o programa do missionário, a gente aprendeu a ter aquela comunhão em família, em oração, orar todos os dias antes de dormir. Eu, minha filha, meu marido, a gente dá as mãos, a gente ora. Isso tem fortalecido o meu casamento, a minha família. Olha, a nossa TV vai ser uma bênção na sua casa. O nosso telefone é 0800-201-4000. Aí você diz, mas missionário, tem uma mensalidade, tem para pagar. Mas por dia é menos que R$50 por mês. Você pega um cafezinho na lanchonete e toma só um terço hoje.
e paga um terço. Amanhã um terço, paga um terço, não fazem isso. Mas se fizesse, é menos ainda que um terço de cafezinho. Liga para nós, 0800-201-4000. Olha, e assim vamos fazendo. Todo sábado e domingo eu estou aqui com o pastor Jaime. Quando eu não estou, está ele, mas ultimamente eu tenho estado todo sábado. E nós vamos agora nos preparar para participar da Santa Ceia. Você tem a Bíblia aí? 1 aos Coríntios, capítulo 11, versículo 23. O apóstolo Paulo foi usado aqui para nos dar as orientações da Santa Ceia. E a Santa Ceia é a comunhão que nós temos com o nosso Deus. Começa no versículo 23 o seguinte: porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão e, tendo dado graças, o partiu e disse: tomai e comei, isto é o meu corpo que é partido por vós, fazei isto em memória de mim. Semelhantemente também, depois de cear, tomou o cálice, dizendo: este cálice é o novo testamento no meu sangue, fazei isto todas as vezes que beberdes em memória de mim. Porque todas as vezes que comerdes esse pão e beberdes esse cálice, anunciais a morte do Senhor até que venha. Portanto, qualquer que comer este pão ou beber o cálice do Senhor indignamente será culpado do corpo e do sangue do Senhor. Examine-se, pois, o homem a si mesmo, e assim coma deste pão e beba deste cálice. Porque o que come e bebe indignamente, come e bebe para sua própria condenação, não discernindo o corpo do Senhor. Por causa disto, há entre vós muitos fracos e doentes, e muitos que dormem. O que que Deus está falando? Se você ainda não aceitou Jesus, me dá aqui, Gabriel, você não pode participar da Santa Ceia. Se você está em pecado, não pode. A menos que você peça perdão a Deus dos pecados e sinta que foi perdoado. E aceite Jesus como seu Salvador. Todos, para não, todo mundo agora, curva a cabeça e feche os olhos. Pai, eu estou agora pedindo uma bênção para quem vai confessar a Ti os pecados e vai ser perdoada agora. Ouça o que essa pessoa está dizendo. E aquela que está dizendo: eu recebo o Senhor Jesus como meu Salvador e meu Senhor. Então eu a declaro salva agora. Está abençoada em nome de Jesus. E amém. Os irmãos vão passar agora o pão e o vinho. Você pega o pão. Primeiro pega a bandeja, por favor, e passa para o seu vizinho. Depois você retira o pão e retira o cálice. Enquanto vão passando, o missionário vai cantando e eu vou dando testemunho aqui. Nós temos 105 testemunhas agora. Da boca, uma pessoa, Judite Gama. Da barriga, Nadir Alves, Carminha, Jorge de Tatuí, Klebe Corsini. Da cabeça, duas pessoas, Catarina Dantas, Rosemary. De caroços, quatro pessoas foram curadas: Gessi Ribeiro de Cuiabá, Rose Maria Feliz Santana, Amélia Santos do Facebook, Rafael Barbosa, do Rio de Janeiro. Do corpo, Leila do YouTube, Dario da Cruz, de Barra da Tijuca, Maria Aparecida e Lília Lima. Das costas, foram 10 pessoas curadas: Geraldo Raimundo, Sandra de Belo Horizonte, Isabel da Luz, Maria Teixeira, Sofia Ramona, de Ponta Porã, Márcia Castro, Giovana Pereira, Terli Teresópolis, Fábio Serafim e Aracilda Bala. Esses foram das mídias sociais. Depressão, Diva Morim, Maria Delu, de joelho. Das mãos foram curados 4: Beatriz Urias, Antônia Almeida, Edna Santa, Antônia Almeida foi 2, então foram 3. Ouvido foi Zilma Silva, Japorã, Mato Grosso do Sul. De depressão foi curado Norma Celeste, das pernas Ana Alice Iracema Leblon, Tereza Salles. Dos pés, Nadir Ribeirão, Eunice do Instagram. Do peito, Maria do Carmo, do Rio de Janeiro. Quadril, Vilmar Tissan. Respiração, Francine, do Instagram também. E Raimundo Oliveira, telefone de Manaus. Da Covid, 64 pessoas. Vou ler o nome de quem telefonou, que é parente ou conhecido só: Ana Jequitinhonha, Neuza Câmara, Natal, Jaci Nunes, no Facebook, Benedita de Anápolis, Joselita Farias,
de Brejinhos, Bahia, José Beato, Biguaçu, Pedro Raimundo, Cianorte, Aparecida Ferreira e Dourados, Irene Alves, do Instagram, Manuel da Rocha, de Barueri, Inês de Nova Friburgo, Meire de Minas, Rosângela de Betim, Zilda de Sá, de Paulo Afonso, Helena Balbino do Instagram, Marco Antônio de Jataí, Goiás, Odineia São Luís, Marcelo Jerônimo do Rio, Paulo de Vitória da Conquista, Silvana Granato e Iracema Mendonça. Ao total foram 104 pessoas e glória a Deus por isso. Agora nós vamos participar da Santa Ceia. Pega o seu pão, coloque-se de pé, por favor. Segura agora. Apresenta para o Senhor, Pai, estamos apresentando o pão que Jesus disse que era o corpo dele, que foi partido por nós. E é verdade, nós cremos, Pai, pois eu te peço agora, coloca aqui a tua virtude. Meu Deus, quando a pessoa comeu o corpo de Jesus, que tornasse a corpo do corpo dela, músculos dos músculos dela, osso dos ossos dela, Deus, pele da pele dela, sangue do sangue dela, oh meu Deus, nervo dos nervos dela, Pai, que isso aconteça em nome de Jesus, e eu determino isso, aconteça em nome do Senhor. Pode comer do corpo do Senhor agora. Agora pega o vinho, por favor. Jesus disse, esse cálice é a nova aliança no meu sangue. Nós estamos na nova aliança, bênção completa. Agradeço a Deus agora, eu digo, Pai, muito obrigado por tudo que o Senhor está fazendo por nós. Eu te agradeço, Pai. Eu peço a tua bênção agora. Oh, meu Deus, coloca aqui a tua virtude. Eu quero todo mundo abençoado, lavado no sangue de Jesus, justificado em Cristo, santificado, ó Deus, vivificado. Pai, é para a tua glória agora e muito obrigado. Está abençoado e todos podem tomar dele agora. Oh, aleluia. Curva sua cabeça, feche os seus olhos. Vamos adorar a Deus agora no Espírito Santo, no nome de Jesus Cristo. Oh Pai, nós estamos te adorando, glorificando. Venha, digna-te em batizar no Espírito Santo que não são batizados. Oh meu Deus, renovar os que estão fracos na fé, meu Deus, é agora que eu estou orando por todos eles, e ainda curar os que ficaram doentes, porque o Senhor é Jeová Rafá, o Senhor que sara, e Deus, nós repreendemos todo o mal e mandamos que saia agora. Meu irmão, Deus está perto de você. Convide Ele a fazer morada no seu coração, alegrar você agora, Pai, escuta esse convite agora, oh meu Deus, em nome do Senhor Jesus. Oh Pai querido, Pai amado, quero a tua igreja cantando, louvando, fortalecida no Senhor, na força do seu poder. Ah, igreja de Cristo, igreja amada, igreja que anda pela fé. Isso, igreja que levanta a voz dando glória a Deus agora. Ale maturi canta churi andala mamamara turi andala mamara malamama churi dirimi cantoro madala suri andala marama. Oh, unção de Deus venha sobre a igreja. Senhor, nos fortaleça nesta hora, renova-nos. Veja, Senhor, a tua igreja sendo recebendo a tua força e o teu poder. Está alguém entre nós doente? Está alguém entre nós enfermo? Receba cura para o seu corpo na lembrança do Calvário, na lembrança que verdadeiramente Ele levou sobre si as nossas doenças, Ele levou sobre si as nossas dores, e pelas suas pisaduras, chagas, feridas, nós fomos sarados. Receba cura para o seu corpo agora. Receba saúde, meu irmão. Receba saúde, minha irmã. Ah, na sua casa aí agora receba essa força de Deus. Glória macanturia salamadalamaramana. Eu oro, Deus, pelas pessoas com Covid, Deus. Pessoas que estão em casa, Deus. Pessoas que estão representadas por estarem entubadas nos respiradores.
nos respiradores, que recebam a visitação do Senhor nesta hora. Pessoa com câncer, ó Deus, recebe a visitação do Senhor agora. Pessoa que tem andado com depressão, com pânico, com ansiedade, com uma inquietação na alma, com uma agitação na alma, está agora recebendo a bênção. Foi para a liberdade que Cristo te libertou, meu irmão. Esta é a santa ceia da vitória completa, da vitória verdadeira. Eu quero você cantando, recebendo a bênção de Deus, recebendo a força agora. Gloria zilla maturi canto chodolomada dalalaria siribidiri madolomarima. Aleluia, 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 aleluia. Oh, aramamala cantaramashiu yadalamarabalama. Desce uma unção de poder sobre você. Meu Jesus, batiza com o Espírito Santo quem não é batizado agora. Isso, meu irmão, vai ser uma alegria no seu coração. Palavras estranhas sairão na sua boca, é o Senhor te batizando agora. Receba, receba da unção. Oh, batiza mesmo, Jesus. Renova, Jesus, renova, renova, Jesus, renova. Oh, a igreja agora recebendo essa alegria que vem do alto. Recebendo essa alegria que vem de Deus. Essa força que vem do alto para você. Glórias e glórias e glórias. Aleluia. Eu cantador e ela babarabalabalabama churianda labarabalabama. Oh, aleluia, aleluia. Sim, eu amo a mensagem da cruz. Eu sou mesmo, olha quando eu ficava. Até morrer, eu amo proclamar. Levarei eu também minha cruz. Até por uma coroa trocar. Sim, eu amo a mensagem da cruz. Até morrer eu a vou proclamar. Levarei eu também minha cruz, até por uma coroa trocar. Sim, eu amo a mensagem da cruz. Oh, até morrer eu a vou. Levarei eu também minha cruz.